Fala, fiel! É isso, ó. Meu timão tá hoje direto do Maracanã. E vocês vão conferir agora o vídeo de palpites pra Corinthians e Bahia, valendo pela 35ª rodada do Campeonato Brasileiro. A redação do meu timão votou, né? Se perdeu, se ganhou ou se empatou, um jogo importantíssimo pra se livrar de vez da briga contra o rebaixamento. Eu tô aqui direto do Maracanã, mas meus amigos vão palpitar aí pro que eles acharem do jogo. Confere! Fala, fiel torcida, 2-1 Corinthians contra o Bahia nessa sexta-feira. Fala, galera, tudo bem? Palpitão aí pra Corinthians e Bahia. O Coringão vai jogar dentro de casa, com bastante tempo de trabalho. Eu vou apostar na vitória do Corinthians por 2-1, valeu? Abraço a todos. Salve, rapaziada, passando pra deixar palpite, Corinthians de Mano Menezes. A gente já fica com saudade, né? Outros tempos. Palpite de vitória do Corinthians, vitória com certa tranquilidade. Eu ia falar 3-0, mas 2-0, né? 2-0 pro Corinthians. Fala, fiel! Saudações corintianas! Corinthians e Bahia, né? O Neoquímica Arena, retorno aí após a data FIFA. O Corinthians vai voltar vencendo o Bahia por 2-1. Esse é o resultado, 2-1 Corinthians, tamo junto. Fala, fiel, estamos de volta. Depois dessa data FIFA que parecia que não tinha mais fim, o Corinthians vai voltar a jogar agora contra o Bahia, confronto diretíssimo, e é muito importante que o Corinthians consiga a vitória. Acho que vai ser um jogo bem difícil, tá? Acho que o Bahia vem com tudo, e apesar de querer muito que o Corinthians ganhe, eu vou em mais um empate, pra mim, 1-1. Fala, galera, beleza? É, pós data FIFA, o Timão volta a entrar em campo e na Neoquímica Arena contra o Bahia. E eu vou ser bem otimista, acreditar que o Mano fez um ótimo trabalho na data FIFA e o Corinthians vai voltar com tudo, vencendo o Bahia pelo placar de 3-0. Beleza? Forte abraço, tamo juntasso. Corinthians e Bahia, e eu vou de 1-0, porque é o que eu tô sentindo, não é porque eu copiei do Gabriel, tá bom? Que é o líder. Beijo. Corinthians ganha no Bahia, mas não ganha com folga, não. Corinthians 2, Bahia 0. Tá bom, né? E aí, fiel, beleza? Finalmente tá acabando a data FIFA. Corinthians vai enfrentar o Bahia agora na sexta. É um jogo mais tenso por parte do Bahia do que do Corinthians, que tá praticamente livre desse temor pela queda, né? Ainda assim, eu acho que vence e vai firmar isso, assim. Vai ganhar de 2-0, um gol do Yuri Alberto e outro do Romero. Valeu! Salve, rapaziada! Passando aqui pra deixar meu palpite, Corinthians e Bahia. Posto 2-0, Coringão. É nóis, vai Corinthians. Corinthians vence o Bahia pelo placar de 3-0. É isso e vai, Corinthians. Fala, Rafa. Fala, pessoal do meu timão. Meu palpite pro jogo de sexta-feira, Corinthians 4-2, Bahia. É nóis. Fala, fiel. Vem aqui. Meu palpite pra Corinthians e Bahia, jogo dessa rodada pelo Brasileirão. Corinthians vem de um bom jogo e uma vitória que acho que a maioria não esperava contra o Grêmio. Então, eu acho que com essa data FIFA, com mais tempo de treinamento pro Mano Menezes e o jogo ser em casa, eu aposto em uma vitória sobre o Bahia 2-0, beleza? Vai, Corinthians. Salve, rapaziada. O Corinthians vai enfrentar o Bahia pelo Brasileirão nessa sexta-feira. Jogo em casa. E é jogo pra ganhar, né? Meu palpite pra esse jogo é 2-1 Corinthians. Tamo junto.